Fala, rapaziada. Beleza, galera? Nato do Mato mais uma vez aqui. Descendo aqui, pessoal, na tentativa de fazer um vídeo chamando as lambu. Agora são 5 horas da tarde e 5 horas, 5 e 5. Nós estamos aqui na tentativa, ver se a gente consegue fazer um vídeo aqui chamando elas. Bacana? Já peço a você que se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu joinha para fortalecer. Bacana, pessoal? É isso aí. Estou aqui hoje com um piozinho especial do meu amigo. Ganhei de presente do meu amigo César Júnior. Obrigado, meu amigo César. Tamo junto, meu parceiro. Nós estamos aqui na tentativa de achar umas lambus aqui. Bora chamar para ver. Bora ver se vem, pessoal. Bora ver se elas vêm. É isso aí, galera. Só pra compartilhar com a galera aí. A rifa do Nato tá bombando. Bacana? Show de bola. Bom demais. Quero agradecer a cada um da galera aí que tá participando da nossa rifa aí. Bacana? E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Só lembrando a vocês, pessoal, que quando o canal chegar a 20 mil inscritos, a gente vai estar sorteando aí uma baioneta M9. Bacana? Então compartilha esse vídeo com seu colega aí, com seu amigo, pra gente chegar o mais rápido possível e tá fazendo aí vários sorteios. Bacana? Daqui pra lá a gente vai conversando aí, talvez surja aí alguma outra ideia aí da gente tá sorteando alguns prêmios aí entre os inscritos do canal. Beleza, pessoal? É isso aí. Bora lá ver se nós achamos alguma lambu aí. É isso aí, acompanha nós. Tamo junto, galera. Galera, tô chamando uma lambu aqui, ver se nós consegue filmar ela, beleza? Ela já piou algumas vezes, mas não tá querendo aproximar. Bora tentar de novo. É, galera, mas é isso aí. Tentei chamar uma lambu aqui. Infelizmente ela não veio. Beleza? A câmera
Na verdade, falta de equipamento não é. Porque eu tô filmando com essa câmera, a Nikon. Tô filmando com um celular. Filmando aqui na cabeça. Filmando na cabeça com a GoPro. Infelizmente, eu não tive a sorte aí de estar avistando ela hoje. Na verdade, eu avistei, mas quando eu procurei ela na lente, ela saiu. Infelizmente, não consegui dessa vez. Mas a saga da Islambu aí vai continuar. Vou registrar ela com vocês aí pela imagem da câmera Nikon P900, que é uma imagem perfeita. É essa que você está me assistindo agora. Essa imagem que você está me vendo agora é a imagem do celular Motorola G6 Play. Desculpa, Motorola G6 Play. E essa imagem é a imagem da GoPro Hero 3. GoPro Hero 3 Mais. Bacana, pessoal? É isso aí. Infelizmente não deu, mas está valendo ainda assim. Galera, olha só. A rifa do Nato continua, bacana. O link vai estar abaixo aí no vídeo para você se inscrever. Beleza? Desculpa. O link vai estar abaixo para você estar entrando no grupo do Zap e participando da nossa rifa, beleza? Rifa de carabinas e acessórios para carabinas, beleza, pessoal? Entra lá que você vai gostar. Apenas R$10 a nossa rifa, bacana? Até no máximo 150 números. Então, é uma rifa que tem poucos números e um valor baixo para você conseguir participar, não só com um número, mas com vários números aí, até no máximo, até quanto você conseguir aí. Beleza, pessoal? Tamo junto. Um forte abraço, Nato. Fiquem todos com Deus. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho das notificações. Deixe o seu joinha, beleza? É isso aí. Tamo junto. Forte abraço. Fui, galera. Nato do Mato sempre com vocês. Valeu.